Шуна. Cadê você? Mano. Ô, André? Quê? Quê, Luan? Quê, mano? Que cara que é essa, mano? Que cara que é essa? Pera aqui. Cadê você? Mano. Ô, André? Quê? Quê, Luan? Quê, mano? Que cara que é essa, mano? Que cara que é essa? Pera aqui, por favor. Ué, mano? Ué, o Luan tá doido? Ué? Vocês não viu? Vocês não viu, mano? Quê, Luan? Quê, mano?